vou botando ordem também. Não é bagunçado assim, não. 4v3, mas a Lara caiu, a Gabi chega rasgando tudo e vem pra cima. Pome fazendo plant, vamos ver a Ju. Consegue buscar a primeira, é triple kill da Gabi. 3v1! E acabou! Com eliminação na granada pra cima dela, é um x1 pra decidir. Vamos ver. A Banshee já acusou a poção, é na maquete. Ela busca. Pixel por cima do Imortal, 14 segundos, olha a W7M aí, posição de trocação, tira a cara, bota a cara, 8 segundos, avanço da Lara, sabe onde tá? A Jazz vai tentar um milagre, faltando 50 segundos, desativador tá no chão, o desativador ficou pelo caminho, a Jazz vai em busca, vai chamar agora, vai tentar buscar a passagem, vamos ver esse posicionamento por parte da equipe da Black Dragons, no estreito ganhou informação, agora a Jazz tem acesso aqui à parte do desativador, mas vai tentar buscar o avanço, faltando 30 segundos, tenta evoluir aqui a Jazz, vai passar de lado, já foi spotada, tentou voltar e a Lili fechou. Veio o Lion, agora a Aline vai assumir essa função. Enquanto as outras jogadoras vão dando cobertura, a Lara pegando a eliminação pra cima da Pome, tirou outra chanca. E agora tem uma C4 ainda no banho, vai partindo pra cima, Carol. Mais outro 2-0, chove em cima, leva a melhor, a trocação fica intensa. Vamos ver a péssima, tem a marcação da Lara. Agora pra fechar sobrando apenas a péssima, 2x1, parte pra cima. Vamos ver o que acontece, ela vai, já incapacita e finaliza do Dazeira. Leva a melhor, são 25 segundos, tem que correr agora pro andar superior. A péssima passa rapidamente. Vem pra cima, a Lara tirou a cara. Vamos ver por onde anda a Lara. Ela vai dando drible, vai conseguindo comprar um tempo. Agora a péssima parte pra cima. E agora nesse embate, vamos ver quem que leva. Ela parte agora pro desativador, vai clicar nele. Mas aí o tempo já foi. E a Black Dragons vai se sagrando campeã da quinta etapa do circuito feminino. Duda! Aline, Chloe, Ju e, por último, mas não menos importante, a Lara! Agora vai tirar exatamente o reforço aqui da parte da ponte, deixando a C4 de volta, a C4 caiu no pé da Aline! A Ju tinha levado a Lully anteriormente, agora ficando na igualdade numérica, a trocação, a Chloe pra finalizar, bom! Veio a pressão, a Ju escapou ali dos disparos, enquanto tem aqui a Japa. Tá só esperando ali a oportunidade, chegou, acertou! Acertou e a finalização não veio! A Dudazeira escapa, mas aí a Chloe é dentro do bombsite, na sequência Japa, pra trazer de volta, fica teoricamente no 2x2, porque a Thay agora vai finalizando, deixando agora na igualdade numérica, faltando 30 segundos, vamos ver se a Black Dragon chega, a Juja leva, sobrou a Thay, são dois jogadores pela frente, ela tenta a surpresa, chegou na trocação e deu Lara! Fecha o round, fecha o primeiro mapa! Lully sequência, 4 contra 4, rodada ainda aberta, 3 contra 3, o que está acontecendo? 2 contra 2 e nada definido, a bala da Moon, a Ju também vem para cima, Lully, Ju agora nesse embate! As duas jogadoras de cada time, Ju chegou no prepare, recupera o desativador, já liga o line, sabe do posicionamento, inicia o plant, vai tentar avançar agora para fazer essa parada, a Ju para o plant, foi pra bola! A Black Dragons fecha agora mais um mapa! E aí a Chloe tenta fazer uma voz, vai chegar no prefire pra tirar a Thay! Leva melhor! Faltando 10 agora, o plant vai acontecendo! Vai se jogar pra cima, a Lully na trocação levou a melhor pra cima da Lara! Olha só o que vai acontecer, a Dudazeira! Finaliza a Lully, sobra a peça, Japa! Quem tá no chão? A Black Dragons volta a ser campeã no circuito feminino de 2022. Ela está de volta. Elas venceram mais uma vez. A BD, a campeãíssima BD, está no trono novamente. É isso aí, Black.
Black Dragons leva a final do circuito feminino de 2022. 3-0.